Bom, a gente fala também agora de uma outra ação criminosa, ousadia de bandidos que tentaram assaltar uma agência dos Correios em Bragança Paulista. Houve troca de tiros, um criminoso morreu e outro conseguiu fugir. O vídeo de uma câmera de segurança mostra um carro chegando na agência, que fica na Avenida Antônio Pires Pimentel, no centro da cidade. O veículo branco está do outro lado da rua quando um dos criminosos desce. Dentro, o bandido rende esta funcionária. Refém, ela foi obrigada a trabalhar como se nada tivesse acontecido. Foi uma determinação aí do indivíduo, fingir que os funcionários estavam trabalhando normal, justamente para coibir a ação policial militar, né? E apesar da gente, quando adentrou no local, a gente viu o nervosismo dos funcionários, o que fez com que as demais viaturas viessem no local e fizessem o cerco no indivíduo. Na troca de tiros, o homem que invadiu a agência foi morto. O crime foi por volta das 10 horas da manhã. Segundo a polícia, o objetivo era o cofre. A princípio começou o alvo sendo o cofre, ele fez os caixas eletrônicos, né? O alvo era o cofre, só que quando ele foi falado a respeito do que o cofre era através de outro sistema, que os funcionários não conseguiriam abrir, ele solicitou para que acompanhasse ele onde fica guardado as filmagens das câmeras do estabelecimento, das câmeras de segurança. Enquanto isso, um comparsa que estava no carro branco fecha a porta do passageiro e foge. Até agora, ele não foi preso. A agência ficou fechada e só deve reabrir amanhã.